Olá! Olá! Como estás? Eu estou bem. Como estás? Bem? O que é aquilo? Gato. Animais. Gato. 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 Cão, cão, isto é um cão. Dois cães, um, dois. Um gato e um cão. Olá, eu sou um gato. Pássaro, pássaro. Pássaros. Um pássaro azul. Peixe. Isto é um peixe. Olá. Peixes.